Olá, nono ano. Hoje eu trago para vocês mais uma aula de português, tá? No módulo 2, na página 43. Nós vamos continuar com a compreensão do texto sobre leitura, tá? Então, vamos lá. Identifique qual das regiões brasileiras apresenta o maior número de livrarias e qual apresenta o menor número. O que esses dados evidenciam? Então, a gente viu que a região com maior número de livrarias é a região sudeste, tá? Enquanto a de menor número é a região norte. E esses fatos evidenciam a desigualdade que temos em nosso país, tá? Quando o assunto é livraria. No texto, o especialista em livros digitais, Jason Merkowski, afirma que as lojas de livros não conseguirão sobreviver e vão desaparecer. Por que ele acredita nisso? Porque ele acredita que com a chegada dos livros digitais, né, cada vez mais pessoas vão migrar para os e-books, tá? Ou seja, vão migrar para o digital. Em quanto tempo ele acredita que a migração para os e-books ocorre? Segundo ele, 3 anos após a chegada dos livros digitais em um país, o livro impresso deve cair em desuso e deixar de ser publicado, tá? Que exemplos o editorial apresenta para afirmar que as livrarias físicas sofrerão com o crescimento dos livros digitais? As experiências pelas quais passaram as livrarias dos Estados Unidos. O escritor e crítico literário Scott Eamon apresenta um posicionamento favorável à manutenção das livrarias físicas. Que argumento ele utiliza? Scott diz que as livrarias têm a função de permitir a descoberta dos livros, tá? Assinale as estratégias utilizadas pelo editorial como forma de defender seu posicionamento. Então, ele usou dados estatísticos, opinião de especialistas no assunto, e ele usou também dados comparativos. Ok? Vamos seguir. Ao longo do editorial, são apresentados diversos argumentos. Observe alguns fatos apresentados no texto. E em seguida, transcreva as opiniões que podemos perceber por meio da leitura deles. Então, quando ele fala que o setor livreiro continua, deixa eu aumentar aqui um pouquinho, acreditando nas lojas físicas, qual é a opinião? As livrarias físicas oferecem uma experiência cultural única. E quando ele fala da experiência dos Estados Unidos, a crise das livrarias estadunidenses está longe de ser superada. E quando ele fala do número de livrarias no país, né? Ele fala que há espaço para o setor de livros digitais e livrarias virtuais. Qual é a opinião? Se for pela vontade dos leitores, as livrarias físicas devem durar para sempre, porque eles gostam dessa experiência de ir à livraria, tá? Por que apresentar argumentos é essencial em um editorial? Para sustentar as suas ideias, né? A fim de persuadir o leitor, levar o leitor a pensar na ideia defendida por esse editorial, tá? Leia novamente o último parágrafo do editorial. Nele, há a conclusão do texto. Veja a seguir as formas como uma conclusão pode ser feita e assinale aquela que corresponde à utilizada no texto. Então, ele finalizou assim, retomando os principais aspectos apresentados no texto e enfatizando o posicionamento do jornal que assina, tá? Se a gente for ver, esses dados foram apresentados em 2014, né? Como está a situação das livrarias e dos livros impressos hoje? Hoje, as grandes livrarias passam por uma grande dificuldade, né? Até pela questão da pandemia, tá bom?
Estrangeirismo, gente, vamos lá, vamos ver o que é isso. A gente vê que no nosso dia a dia a gente percebe o uso de várias palavras estrangeiras, tá? É isso que nós chamamos de estrangeirismo. A crise norte-americana está ainda longe de ser superada. Causas não faltam para o cenário de lá. A crescente presença de hardwares e tablets. A venda de livros impressos pela internet e a entrada dos hipermercados de vendas, tá? Como o best-seller, que são livros super vendidos, né? Agora analise essas três palavras que nós acabamos de ler no texto. Essas palavras são de origem portuguesa ou são emprestadas de outra língua? São palavras emprestadas da língua inglesa, né? E como a gente chega a essa conclusão? Pela escrita, pela sonoridade, pela pronúncia, tá? Regra significa aparelho portátil que recebe, armazena e exibe livro em formato digital. O tablet, tipo de computador portátil de fina espessura. E o best-seller é quando o livro é um sucesso de vendas, tá? O empréstimo de palavras, termos ou expressões de outras línguas recebe o nome de estrangeirismo. Olha quantas palavras nós usamos que são emprestadas de outra língua e a gente usa no nosso dia a dia como se fosse nossa. Show, pizza, mouse, outdoor, réveillon, rec, tá? E tantas outras. Aqui eu tenho um texto falando sobre estrangeirismos, tá? O leitor me escreveu sugerindo que eu abordasse o problema do excesso de palavras estrangeiras no nosso vocabulário. Agradecia, mas disse a ele que esse era um assunto que não me causava grande frisson, né? Grande agitação. No entanto, por uma dessas incríveis coincidências, recebi dias depois o recém-lançado Dicionário de Palavras e Expressões Estrangeiras, organizado pelo professor Luiz Augusto Fischer, que lista 1.557 estrangeirismos utilizados na língua portuguesa. E me identifiquei tanto com a forma divertida e desestressada do texto que resolvi abordar esse tema espinhoso, tá? São muitas palavras que a gente usa no nosso dia a dia como se fosse do nosso vocabulário, tá? Quais palavras desse trecho vieram de outro idioma para a língua portuguesa? Então, são todas essas aqui, ó. Frisson, comoção, meeting, reunião, que significa reunião, paper, relatório, budget, orçamento, tá? Frisson, que significa comoção, vem lá do francês, tá? E as outras são do inglês. Como você deduziu os significados? O próprio cronista, tá? Ele explica esses significados. A cronista diz ao leitor que não abordaria o assunto estrangeirismo, porém muda de ideia depois. O que a fez ter essa atitude? Ela recebeu um dicionário, né? De estrangeirismos. O que a cronista considera exagero quanto ao uso do estrangeirismo? Utilizar palavras estrangeiras no lugar de palavras que existem na língua portuguesa, tá? Para a cronista, a introdução de palavras estrangeiras em nosso idioma não oferece riscos. E aí, você concorda, né? A gente tem tantas outras palavras. Eu acredito que não, que é aquilo, passou a ser usual no nosso dia a dia, né? Mas devemos preferir sempre a língua portuguesa, se tiver a palavra na língua portuguesa, tá? Agora nós vamos falar de pronome relativo, tá, gente? É um pronome que sempre vai resgatar um termo anterior, vai falar de um termo antecedente, um termo anterior, tá? Isso tudo desde quando nós estudamos pronome, né? Que é a palavra que acompanha ou substitui o nome, a gente viu que o pronome ele é utilizado para evitar a repetição, tá?
Então, aqui nesse texto, nós temos o pronome que é um pronome relativo destacado, tá? Então, eu vou ler as orações que esse que está inserido. A Unesco recomenda que haja uma livraria para cada 10 mil habitantes. Em Nova York, desculpa, caso mais drástico foi o grupo Borduas, que à época pediu concordata, tá? Observe o uso da palavra que nos trechos a seguir. A Unesco recomenda que haja uma livraria para cada 10 mil habitantes. Caso mais drástico foi o grupo que à época pediu concordata. Então, vamos lá. Quantas orações há em cada trecho? Lembrando que para eu identificar as orações, eu devo contar os verbos. Então, eu tenho a Unesco recomenda uma oração que haja o verbo, tá? Então, duas orações. E na letra B, eu tenho o verbo foi, tá? E pediu. Então, eu também tenho duas orações. Então, quantas orações há em cada trecho? Duas orações. Sabendo que no trecho A há uma oração subordinada substantiva, objetiva direta, qual é a função da palavra que e como ela é classificada? No trecho A, recomenda o que? A oração vai completar o sentido desse verbo transitivo direto, tá? Então, esse que tem a função de ser uma conjunção, relacionar as orações, tá? Ligar essas orações. Então, eu classifico como conjunção integrante. Já no trecho B, esse que relaciona duas orações, mas ele substitui um termo, tá? Por isso que ele é um pronome relativo. Compare as frases a seguir. Caso mais drástico foi o grupo Borduas, que à época pediu concordata. Caso mais drástico foi o grupo Borduas. O grupo Borduas, à época, pediu concordata. Qual das frases é mais repetitiva? É a B, porque falou duas vezes do grupo, tá? Qual das frases é mais sintética e qual palavra foi responsável por torná-la mais direta? A frase A, tá? E essa palavra é o que? É o pronome relativo. Então, eu vou deixar como sugestão de atividade, ó, a leitura, tá? Do restante da página 48 e a página 49, ok? Agradeço pela atenção de vocês. Até a próxima aula. Tchau, tchau.